Apple Watch leva a tecnologia ao punho e controla as atividades físicas. O aparelho é capaz de registrar os movimentos do corpo e as batidas do coração, através de múltiplos sensores e da sincronização com o iPhone. Com um aplicativo chamado Workout, o produto oferece em tempo real a distância percorrida, a duração, as calorias queimadas e a rota escolhida para fazer exercícios. O CEO da Apple, Tim Cook, estava sob pressão para mostrar que a empresa não perdeu a capacidade de inovação desde a morte de Steve Jobs em 2011. Durante o lançamento na Califórnia, Cook descreveu o relógio como o equipamento mais pessoal já feito pela companhia. Ele declarou que o Apple Watch representa um novo capítulo na história da gigante de informática. O equipamento inaugura a primeira gama de produtos criados pela Apple desde o nascimento do iPad há 4 anos. A abertura das vendas nos Estados Unidos está prevista para o início de 2015, ao preço de $349.